Fala self -Mades. meu nome é Kaique Genizewski se você não me conhece, eu fiquei multimilionário com o mercado de PLRs. E eu entrego muito conteúdo sobre como ganhar dinheiro com esse mercado aqui no meu canal do YouTube. E esse é mais um vídeo onde eu respondo as perguntas de vocês sobre tudo isso e como isso é possível. Então, deixa tua pergunta aqui nos comentários, deixa teu like e bora pro vídeo. Eu quero que lidem com os seus problemas, Primeira pergunta veio do Isaac Teixeira. VSL com fundo branco ou com imagens? Qual converte mais? Essa diferença entre um VSL super bem produzido com imagens e vídeos, geralmente utilizado na fase de escala, quando você já tem certeza que seu PLR validou e você está disposto a investir um pouco mais na produção dele. Esse fundo branco, letra preta e algumas imagens é utilizado na validação. Quando você está com pouco dinheiro para gastar, ou não tem tanta certeza ainda se a tua mensagem de vendas vai validar. Segunda pergunta: qual foi o seu principal desafio na hora de criar o seu primeiro PLR? Vamos lá. Principal desafio, na minha opinião, foi a criação da copy, porque eu sei que a copy é o 80/20 do PLR, a copy é o que faz o PLR vender. Então, a criação da minha copy, eu fiz de maneira bem cautelosa, porque eu queria realmente acertar logo de primeira. Então, eu intensifiquei o máximo, estudei o quanto eu pude, para logo de primeira, logo no primeiro VSL, eu já fazer vendas e ter sucesso com ele. E eu fiz isso analisando os americanos, identificando que funciona e aprimorando e replicando no Brasil. Então, se você fizer a mesma coisa, provavelmente você terá resultados proporcionais. Última pergunta: qual é o recomendado? Me afiliar em nichos diferentes ou preciso me afiliar somente em um tipo de nicho? Tua pergunta não faz tanto sentido assim, mas a questão é: você pode se afiliar em um nicho que esteja vendendo muito? Por exemplo, nichos grandes, emagrecimento, riqueza e saúde sempre estarão em alta. Agora, nicho tipo gastronomia, focando em ovo da Páscoa. Não vai ser no Natal que tu vai vender ovo da Páscoa. Então, tu tem que saber identificar as ondas do momento e identificar qual nicho tu vai conseguir mais escala e mais retorno. Isso é muito importante. Até porque, se você escolhe um determinado nicho, ele dá lucro. Só que às vezes não dá escala. E às vezes o nicho que dá escala não dá lucro. Então, isso acontece muito no mercado de dropshipping. Os caras faturam tipo 100 mil reais por dia, só que gastam 90, 95. Então, a margem de lucro é bem apertada. Mas enfim, não tô falando mal de nenhum mercado, até porque tem gente que faz isso daí no PLR. Não é meu caso. Nossa margem de lucro aqui é tipo 35 a 55%. No pior do pior, do pior dos casos, fica aí no 35%. Mas é isso. Selfmates, resultado que você não tem, vendo preço que você não paga. Cara, a gente precisa eternizar essa frase, postar nos stories e tal. Bate um print que agora, posta lá nos stories, me marca que eu vou postar vocês. Deixa o seu like e até o próximo vídeo.